Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Ricardo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Nesse vídeo eu vou reagir a Mystery Fome de Poder e eu tava extremamente ansioso pra essa música. Acho que eu vi no Twitter da Mystery, acho que foi lá, que eu vi que ela tá fazendo uma música inspirada na Rainha Vermelha, Rainha de Copas, né? Provavelmente ela vai seguir no mesmo caminho dessa música que foi Villains, justamente pra falar sobre a Rainha Vermelha, justamente no sentido mais de maldade, talvez. Eu imagino que seja, sabe? Espero que seja realmente, porque eu já comentei alguns vídeos, mas eu nunca tive um rap geek assim favorito. Mas depois daquela música, depois de Villains, eu passei a ter uma música geek favorita. E é aquela, eu amo aquela música, eu escuto acho que praticamente todo dia, é muito difícil não escutar ela. E eu adoro a parte da Mystery mesmo naquela música, a parte da Rainha Vermelha. Espero que tenha alguma referência. Bom, acho que é meio óbvio que vai ter referência, já que o nome da música é Fome de Poder e é o que ela fala lá. Né, em Villains, que ninguém entende a fome de poder. E eu acho isso muito interessante. Mas, enfim, antes de dar continuidade ao vídeo, peço que, por favor, se inscrevam no canal. A gente tem 6 vídeos novos aqui todos os dias, desde de manhã até de noite. E comenta aqui embaixo nos comentários o que vocês querem que eu traga pro canal. Ok? Mas, agora sim, vamos ver em 3, 2, 1 e já. Muito bem. Ansioso assim pra ver. Chamar de má, eu tenho os meus motivos. Não tô de bom humor. Cê sabe como eu fico. Tá sendo até uma música que foca mesmo na Rainha Vermelha, mas não de forma extremamente direta. Eu não posso aceitar. Eu sou a mais velha. Então vou provar que eu sou digna. Corte as cabeças. Ah, isso no refrão, colocar corte as cabeças no refrão é realmente perfeito. O tipo da fome de poder. A vibe da música tá muito boa na referência. Ah, tá. Agora sim, tá sendo mais de forma direta a história da Rainha Vermelha. Bastante as palavras que a Mystery anda usando, assim, palavras que não são tão comuns assim no diálogo normalmente, algo que combina bem com essa vibe de reinos e rainhas. Começar o refrão assim, já falei antes, mas eu tenho que repetir, definitivamente perfeito. Muita atenção nessa parte também, a forma como o beat acaba marcando bem a música, mas ainda assim consegue dar um destaque pra voz dela. Assim, o que eu quero dizer é que mesmo com o beat sendo bem marcante, dá pra meio que dividir a atenção, sabe, de quem tá escutando. Assim, tanto a voz quanto o beat acabam marcando, é isso que eu quero dizer. Gostei da forma como acabou. Com esse não, não e não. Realmente muito bom. Enfim, eu gostei bastante dessa música. Eu amo as músicas da Mystery. Já reagi umas duas ou três dela aqui no canal. Além de Villains, eu acho. Não, acho que eu reagi a duas músicas dela. Além de Villains, essa é a terceira.
E, nossa, eu realmente gostei. A Mystery faz uma letra muito boa e é uma coisa que realmente combina com o personagem. A letra que ela faz é perfeita. Assim como em Villains, ela usa assim, palavras específicas pra, na letra de cada personagem pra combinar assim, com o que o personagem passa. Nessa música também, ela... Em alguns momentos usou palavras que não são tão comuns assim de se escutar, né? Normalmente ninguém fala assim, palavras não tão assim um pouco mais antigas, algo que combina com essa vibe mais de reino, assim, além do beat também, algo que combina muito bem. E isso eu já me chamou muita atenção, sabe? Essa coisa assim da letra e do beat combinar desde Villains, porque lá ela fez uma lista com algumas curiosidades, né? Isso que foi realmente proposital na, em alguns momentos no beat, na letra, serem algo que combine mesmo, palavras que não... que hoje em dia a gente não usa tanto, mas que se enquadrem muito bem com o personagem, e a mesma coisa com o beat, e eu acho isso realmente muito legal. Fome de Poder, esse título, nossa, combina perfeitamente com a Rainha Vermelha. É algo assim que se eu pensasse, eu assim, logo de cara eu diria que não, mas quando a gente para pra pensar assim, como a personagem realmente é, alguém que sempre... deseja ser a rainha, que não quer dar o braço a torcer, sabe? Realmente é algo que combina muito bem com ela, essa fome de poder. Tanto que até Villains no início iria se chamar Fome de Poder, né? Eu li um monte de curiosidade que ela fez, porque eu amo aquela música. Mas iria se chamar Fome de Poder justamente porque ia ter personagens assim. Eu imagino, provavelmente, que a principal, assim, influência dela pra criar uma música assim provavelmente foi a Rainha Vermelha, já que ela é uma personagem que a gente... inicialmente conhece ela como vilã, aí no segundo filme, eu digo nos filmes em live action, aí no segundo filme ela ainda é meio que a vilã, mas a gente vê também um outro lado dela, o passado dela, a história dela, e que cita sobre isso na música, tanto que lá no início, eu até falei que não tava contando a história de forma extremamente direta, porque eu tava falando assim, mas sobre a personagem não citava tantos nomes, o máximo que citou de história mesmo assim foi irmã. Aí, mas conforme a música foi passando, foi entrando assim mais em como a personagem é. E isso eu gostei bastante. Gostei da forma ali como deixar claro que tudo que aconteceu com ela foi por conta de mentiras. E deixar claro assim como se a culpa não fosse dela, e sim da Rainha Branca. Porque é algo que a personagem deixa transparecer no filme, é que ela não se sente culpada. Ela culpa a irmã por tudo que aconteceu, por quem ela se tornou, aquela rainha que todos temem, é realmente culpa da irmã e não dela. E na música transparece muito isso, esse sentimento que ela tem sobre a irmã, esse, como poderia dizer, esse ódio, esse rancor, essa mágoa. Acho que é mágoa uma palavra melhor pra isso. Mas, enfim... Nossa, eu gostei dessa música muito, com certeza vai pra minha playlist de músicas favoritas. Ah, e o que eu falei ali no final da música sobre o beat e sobre a letra, e sobre a voz, né, é que o beat, por mais que seja uma coisa extremamente marcante na música, não tem assim como, nessa música você não tem como escutar e, ah, esqueci do beat, foquei só na letra. Não, porque o beat é realmente bem marcante, mas ele é marcante de uma forma que ainda deixa espaço pra voz dela brilhar. É porque muitas músicas que o beat acaba ficando mais marcante, muitas vezes a voz fica um pouco mais apagada, ou então a voz ocupa muito espaço e o beat fica meio apagado. Mas essa aqui, por mais que tanto a voz quanto o beat ficaram marcantes, eles não se sobressaem. Eles não, como pode dizer, não ficam um por cima do outro. É uma música que a gente, mesmo que a gente tente prestar atenção apenas no beat, a gente não consegue ignorar a voz, e mesmo que a gente tentar prestar atenção apenas na voz, a gente não consegue ignorar o beat, porque eles dividem muito bem o espaço na música, e isso soa muito bem, dá uma vibe muito boa de escutar. Acho que uma parte favorita mesmo foi o refrão, porque como eu falei durante a música, começar um refrão com cortem as cabeças é definitivamente perfeito. Acho que é a frase mais marcante da Rainha Vermelha, essa questão do cortem as cabeças. E ali no refrão, se não me engano, que tinha referência ao fato de que ela não vai entregar a coroa, né? Que querem convencer ela, mas ela não vai entregar a coroa. Eu gostei bastante das referências, até como eu falei no início do vídeo, não tem como não ter uma referência, já que no título mesmo se chama Fome de Poder. Mas, enfim, eu simplesmente amei essa música, com certeza vai pra minha playlist de músicas favoritas, vou escutar bastante até eu poder decorar essa música. E, bom, o vídeo foi esse, o link do vídeo original vai estar aqui embaixo, aqui na descrição, e até o próximo vídeo. Tchau!